Bom dia, o campo de provas. É num campo de provas que um veículo projetado com ciência, tecnologia e marketing é testado. Sua força é testada, sua velocidade é verificada, seu comportamento num choque frontal é observado. Quanto a nós, o campo dos relacionamentos é o teste de provas da fé. É aprovado a quem tem o coração cheio do Espírito Santo de Deus. Quem está cheio do Espírito Santo tem alegria em conversar. Não evita seus irmãos, mas se aproxima, abraça-os, beija-os, interessa-se por eles. As palavras que entretrocam são como salmos, hinos e cânticos espirituais, típicos dos que meditam na palavra de Deus. Quem é pastoreado pelo Espírito Santo cuida do que fala, para que suas palavras produzam alegria, não tristeza, ânimo, não depressão. Se for melhor se calar, silenciará. Se tiver uma coisa certa a dizer, refletirá se suas palavras não causarão dano. Se estiver com a razão e o que disser tiver o poder de pôr fim à discussão, ainda assim, abrirá mão do seu discurso se ele puser em risco a concórdia. Para quem vive na plenitude do Espírito Santo, a paz é o que realmente importa. Afinal, diz o Salmo 1:2, feliz é quem encontra grande prazer na leitura da palavra de Deus e faz dela o seu guia para todas as decisões que toma. Eu sou Israel Belo de Azevedo e lhe desejo um bom dia.